do Moção. Oferecimento para um dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que há. Ceará Express, para mandar e chegar, chegou. E dose de parceria Pitu. Acesse o Instagram da Pitu e apoie os bares e restaurantes do seu bairro. Se beber, não dirija. Moção, aí dentro. Lá, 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 lá. Moção está no bar. A fuleagem vai começar. Lá, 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 lá. Com alegria no coração, eu tô ligado na hora do Moção. Ó, oh, a medida toda eu quero ver o estrago, galera! Começando a fuleiragem, a partir de agora não saia nem por sem uma cocada pra você se alegrar. Fica se abrindo, fica mordendo as orelhas. Oba! Mas fica só o milho da pipoca, mamãe. Programa hoje tá rocheda, você não pode perder. Já já tem participação. Ainda hoje lotado de pegadinha. Tem Moção Notícia, eu respondo bronca sua, reclame. Mande pra cá seu áudio. É, procura Moção. Moção responde, Moção Notícia. Alô do Zap, mande o seu aqui no 85-DDD 99846969. E Moção, quem quer ficar famoso tem que fazer o quê? É, só filmar, escutando o programa agora, pode ser no caminhão, no carro, no trem, no ônibus, pode ser aí no trabalho, escutando no fone de ouvido, no celular, no rádio. Filme você escutando o programa, filma aí o rádio, escutando no carro, onde você estiver, e mande aí me marcando no arroba Moção ao vivo. Tu vai postar no teu perfil. Cara, mais de 1 milhão de seguidores, manda no Instagram, você filma e manda escutando em qualquer canto em casa, arroba Moção ao vivo, mande pra mim, aí fica famoso. Olha, menino. O programa de hoje é pra você que tá fazendo vôlei só pra aprender a sacar o FGTS. Zap Zap do Moção. Chama, chama logo do Zap Zap Zap. Mande o seu onde você quiser. Bom dia, boa tarde, boa noite. 24 horas funciona. Mande o seu. Vai, chama, chama. Ei, Moção. Aqui é o Diógenes de Santo Antônio da Barra, Goiás. Beleza? Não perca seu programa por nada, Moção. Só ouro esse programa seu, hein? Só o ouro. Potência, o ouro derretendo da anel, mano. Um abraço, minha potência, o homem mais irritado que genro em velório de sogra dia de domingo. Boa noite, Moção. Fala aqui de Rio Branco, no Acre. Quero dizer que eu sou sua fã número um, meu esposo também. Nascimento. Aí, o Capitão Nascimento. Vai pra cima. Anda pra cair o cabelo. Cheiro, sua príncipe. Abraço a todos no ar. Aquele obrigado pela audiência. Pode mandar, seja de noite, de tarde, de manhã. Ela que é a mulher mais rápida que açougueiro amolando faca. Maria. Fala, Moção. Sou aqui do Rio de Janeiro. Moro no município de Seropédica, no Rio de Janeiro. Meu nome é Enéas QG, tá certo? Você é um cara que me faz rir muito. Eu trago a bolsa, não é brincadeira, não. Eu me desmancho de rir aqui a forma que você trabalha é uma coisa extremamente maravilhosa, né? Alegre. Um abraço, uma boa noite. Um abraço, meu Rio de Janeiro. Valeu, minha potência. Esse homem aí é a tampa da caixa de sapato que abanou o churrasco de Simone e Simária. Tchau, au, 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 Moção. E agora informação chegando para você, a Cunha Catraia! Ai, deixa comigo! Chama! Patrícia Poeta revela que é caseira e dá muito trabalho para sair. Eu não sei quem é que dá mais trabalho para sair. Se é ela, se é bufa em calça leg, mancha de desodorante em camisa ou tatuagem com o nome da ex. Não é não? Mais uma, Catraia! Maiara e Maraísa confessam que eram péssimas em geografia. Você vê que uma criatura não estudou geografia quando encontra um pinguim perdido no Piauí. Moção responde! E agora mande sua pergunta, eu respondo na hora. Mande aí de onde você estiver, mande o microfonezinho, mande pra cá. 85-DDD 99846969. Vamos ver as perguntas que estão chegando. Vai, dá-lhe a Cunha, chama. Aqui quem fala é China, aqui de Xaxéu, Pernambuco. Moção, tem uma reclamação a fazer. Se eu chego cedo em casa, a mulher reclama. Se eu chego tarde, a mulher reclama, Moção.
Me ajuda aí, o que é que eu posso fazer? Paga, é só tu não chegar. A gente é tudo tá atrapalhando. Oi! Tu é o famoso marido menstruação. Quando chega cedo, atrapalha. E quando atrasa, preocupa. Não, não. Entendeu, Chico? Chico? Não é Chico não, é China. Ah, desculpa, eu falei do negócio aí, né? Moção, quando a gente faz um pedido de uma pizza em um dia e ela chega no outro, a gente se humilha e aceita a pizza no outro dia, ou a gente resiste e manda o entregador voltar? Filho, tem negócio de se humilhar com fome, não. Aceita a pizza. Agora, tu pediu uma pizza ou uma pílula do dia seguinte pra chegar só no outro dia? Moção, boa tarde. Olha só, eu estou desempregada, solteira e cheia de dívidas pra pagar. Me dá um conselho aí, moção. O que, que eu faço da minha vida? Filha, não reclama não. Tu tem a vida que todo mundo sonha. É solteira e nem precisa acordar cedo pra trabalhar. E tem mais. Essas dívidas aí são mais românticas que muito homem no meio do mundo. Porque pelo menos tuas dívidas manda cartinha todo mês. Cadê homem que fica mandando cartinha? E tem mais. Se algum enxerido fica querendo saber quem é que lhe manda essas cartas, você diz que é correspondência do teu crush, o seu Paulo César. É vulgo SPC. Maria. A hora do Moção. Picadinha do Moção. Precisa transportar medicamentos e materiais hospitalares no Ceará e Nordeste? Não perca tempo. A transportadora Ceará Express é a solução. Rapidez e confiança no transporte de encomendas é com a Ceará Express. Siga a gente no Instagram, @ Ceará Express, ou faça um orçamento pelo nosso zap, DDD 85 981 21 0039. Ceará Express, pra mandar e chegar, chegou. Oba! Eu vou ligar agora, já tô aqui, ó, com detalhe, vou dar pra Júlia. E eu vou dizer que ela foi vista recebendo uma mala de dinheiro. É. Ela é conhecida como Meladinha, porque ela não toma banho. Eu vou dizer que o dinheiro está embaixo do grude dela, da sujeira. Sabe? Toma banho, cascona. Alô? Alô, é dona Júlia, é? Dona Júlia, a casa caiu, viu? A senhora foi vista recebendo uma mala de dinheiro, tá entendendo? Recebendo o quê? Dona Júlia, não adianta a senhora negar não, viu? Que diabo de conversa, que nem mala eu não recebi. Não era uma mala lotada de dinheiro, que a senhora pegou até assim um bocado e botou, escondeu nas partes? Né? Ó, não adianta a senhora negar não, tá tudo filmado aqui, tá aparecendo a senhora na filmagem. Vocês estão ficando é doido, pondo a gente é doido, que eu, graças a Deus, nunca recebi essas coisas. Mas mesmo com a mala aqui de dinheiro, mesmo não apareceu, né? Pois tem uma pessoa aqui acusando a senhora. E quem é? Eu não posso dizer não, só sei que ele botou o dinheiro dentro da sua sujeira. Botou aonde? Na sujeira, embaixo do grude, tu é meladinha, né? Né? Só tá disso, não vou mais ligar aqui. Liga. Homem. Alô? Ei, cadê a meladinha, hein? É, tá no seu, não, vagabundo? E a mala de dinheiro? Meu filho, ela enfiou no seu. No seu, porque ela trocou em moeda e botou no teu cofrinho. Bota, mano. Vá. Onde é que tá a meladinha, hein? Parece que não tá no... da tua mãe, ou dentro do c*** dela, toda arrombada. Tomar no c*** vá, seu fela da p*** arrombado, fuleiragem. Meladinha? Parabéns, Pegoa! Parabéns, Pegoa! Do Moção. É hora de pergunta e reclamação. Você quer reclamar? A hora é agora de resolver.
Mande aí seu áudio pelo 85 99846969. Vamos ver aí, bronca que estão chegando. Deixa eu falar, aqui é Estelita, falando aqui de Montes Claros. Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Você que tem a bola de cristal, me fala aí. Por que que todo mundo, namorado que eu arrumo não dura nem um ano e vai embora? Fia, deixa esses crushes aí pra lá, isso é muito sem futuro. Esses teus relacionamentos é tudo igual a miojo, dura 3 minutinhos e já era. Oi, troca esses namorados instantâneos por uma folhinha de calendário. É, pelo menos a folhinha dura um ano inteirinho, né não? Fala, moção, aqui quem fala é o Emerson de Fortaleza. Moção, eu queria saber o que, que eu faço com um amigo que tá me devendo há mais de 2 anos e não quer me pagar, moção. O que, que eu faço com ele, hein? Valeu. Mago, um amigo desse é quase uma promessa, porque, como diz o ditado, promessa é dívida. Agora, se for pra ter um amigo desse, é melhor comprar logo aquele carro velho, um Opala. Porque se for pra perder dinheiro, que seja pelo menos passeando. Não é verdade? Um amigo desse dá mais prejuízo que comprar um Camaro pra fazer Uber, né? E você bem informado, segunda parte do Moção Notícia pra você. Chegando! Isa admite que já foi feita de trouxa. É besteira, é besta. Todo mundo já teve uma fase que foi feita de besta. Se você ainda não teve essa fase, é porque você ainda é besta. Mais uma catranha! Brad Pitt confessa que raramente consulta a Bíblia. É, esse povo pensa que a Bíblia é revista da Avon. Que a gente só abre quando quer fazer pedido. Né não? Sai daí, encosto. Derrota. Tchau, au, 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 almoção. Picadinha do Moção. Chama, chama, chama. Daqui a pouquinho tem pegadinha, tem muito mais. Não sai daqui não. Oi, mas eu tenho um recado pra você da Pitu. Recado importante. Esse período que a gente tá passando, a Pitu tem um recado pra toda a nossa nação pituzeira. Afinal, mais do que nunca, agora nesse momento, a gente tem que ter moderação. Quem pode sair tem que trabalhar, vá. Quem pode trabalhar de casa, fique e ajuda a saúde de todo mundo, porque saúde em primeiro lugar. É hora de marcar o quê com sua turma? Marca aí com a negada pra conversar por vídeo, pra bater foto, pra postar foto com quem você gosta nas redes sociais, matar saudade com a ligação e se cuidar em primeiro lugar. Não se esqueça de lavar bem as mãos com água e sabão ou usar álcool em gel. Se a gente se cuidar, isso tudo vai passar. E depois, o reencontro vai ser no bar. Todo mundo contando com você. Coronavírus, isola. Você não vem com duas cantas e uma só vem. Pega. Já que eu. Homem. Alô? Alô, Ana? Isso. Ô, Luana, eu tô só ligando pra saber se aí na casa de vocês, vocês são contra ou a favor. A respeito de quê? É, sobre as coisas que estão acontecendo, os fatos, né? Vocês são contra ou são a favor? No momento tem muita coisa contra. Por quê, hein? São várias coisas que vêm juntando, né? É, né? São vários fatores, questão de saúde, questão de emprego. Muita coisa que deixa a desejar no nosso Brasil, na nossa cidade. Olha, mas você não disse ainda se é mesmo contra ou se é mesmo a favor? Eu sou contra ou a favor, tem que ser de alguma coisa, de um governo, de uma maneira que é de dirigir alguma coisa. Não, isso tem nada a ver com o governo, não. Tô dizendo, se tu é contra ou a favor, a pessoa invade tua casa e meteu o dedo na tua arruela. Mas na a tua mãe, seu baitola. Minha arruela do parafuso. Minha joia. Eu não vou ligar não, se eu ligo, né? Que posso... Pegou? Nem nós. Será, hein? Oi.
É, sério mesmo, vocês são contra ou a favor, hein? Dá pra você tomar vergonha nesse seu focinho e vá pros infernos. Ai. Cuidado que eu tenho advogado, eu boto você na cadeia, sua desgraça. Bota não, porque eu tenho dinheiro. Boto sim, eu quero saber de porra de dinheiro. Se você tá fanático ou se tá na cadeia já por causa de dinheiro, que se lasque, tá bom? Pra que tu ligou pra mim? Eu liguei pra o quê? Não tenho telefone pra ligar pra vagabundo não, meu filho. Vai curtir seu débito na cadeia. Você é contra ou a favor? Eu lhe prender no meu coração. Vá pra você, sua vagabunda, filha da p... A hora do Moção. Zap Zap do Moção. É hora da louça, chama. Aqui é a hora do ouvinte. Você manda seu alô, eu mando um elogio pra você. Só tem aqui no programa. Cunha aí seu áudio pra eu ver onde é que você tá. Vai, chama. Boa tarde, Moção. Gostaria de mandar um alô pra Flávia, Fernanda, Lani. E tem uma bicha louca aqui no meu trabalho. Manda um alô pra ela. A gente é daqui de Surubim. Chama de Surubim, capital da vaquejada! Uhum. Cheiro pra ela, que é a lagosta da cesta básica de Fátima Bernardes. Fala, Moção, minha potência internacional. Aqui é Edmar Brito, rapaz, falando aqui de São Paulo, Tatuapé. Aí. Moção, manda um alô pra galera lá do Maranhão, lá do município de Codó, Caxias, Aldeias Altas, enfim, todo o Maranhão tá na escuta, Moção. É uma potência internacional esse Moção. Fala, minha potência, uma aí, anda mais que a notícia ruim. Céu de Codó, céu de Caxias, no meu Maranhão, foi bater em Tatuapé, São Paulo, Tatuapé e nós de carro, né? Ele que é mais elegante que Júnior Cigano dançando balé, pensa? De onde que eu tento colocar esse áudio aí no ar e tu não coloca? Bota esse chibata aí no ar, Moção! Já tá no ar, sua fenômeno aí! Quem manda nessa chibata é você, sua príncipa! A mulher que é mais requisitada que RG em batida policial! Moção, meu nome é Paulo, trabalho de motorista, te escutar aqui pela 92,5 de Princesa Isabel, Moção! Valeu, um abraço, Moção! Abraço, minha potência! Abraço todos os motoristas do Brasil! Ele que é a fitinha vermelha que afastou o mal olhado do bichinho de Sabrina Sato. O Brasil é só Moção! Picadinha do Moção! É daquele jeito, é pressão! Ei, sério mesmo, dizem que café reduz o risco de suicídio. É verdade, que eu nunca vi ninguém pular de um prédio com a xícara na mão, não é? Falando em café, um cafezinho maratá, agora de leis, não? Eu só trabalho tomando um cafezinho. Tem hora do cafezinho no trabalho, você que tá em casa também, a gente acorda com aquele cheirinho de café, chega a dar aquela força pra gente trabalhar, não? Acorde com café, tome café maratá, que é o melhor café que há. Café maratá em todas as ocasiões, reunião de negócio, no momento de lazer, pra relaxar, bater na resenha com os amigos, já sabe, a mulher igual vai dar valor um cafezinho maratá. Chega o cheirinho, fica em casa, se anime, tem ele tradicional, superior, descafeinado e toda a linha da Maratá pra você escolher o melhor que você mais gosta. Dia a dia é com o Maratá, o melhor café que é! E agora eu vou ligar pra Bela e eu vou dizer que foi o seguinte, uma vez ela cortou o cabelo, quis pintar o cabelo, aí ficou igualzinha a Barbie, aí disse que ela pega a arte e chama ela de Barbie. Eles pegam a Bela. Homem. Alô? Alô, Bela? Uhum. Ei, Bela, rapaz, não ficou bom não. Tá todo mundo falando do teu corte de cabelo, que estatearam, ficou feio demais. O povo não gostou não, viu? Foi? Foi. Não sei, eu não cortei cabelo não. Foi, tu não cortou, não foi o cabelo? Não cortei cabelo não. Mas foi você que veio aqui, não foi pra gente cortar? Não, foi não. Eu não vou em salão não, não tenho condição não, meu senhor. Não, mas você vier hoje, eu corto de graça, porque tu não é Barbie, né? Procure outra. Barbie?
Será bom ligar de novo? Alô? Ei, Barbie, já cortou aquela cabeleira velha dela? Aqui eu não tenho não, eu não tenho. Mas se você quiser, eu tenho três irmãos aqui. Se você quiser, eu te dou. Eles três, os três na hora, porque tu tá coçando o teu r... É o ciúro, Zé? Ingeri, olha, né? Ô, porra, bruto! Imaginarinho! Ei, continua fuleirando lá no site. Por aqui, é um carro, é um osso. Acabou-se! Tchau!